Opa, galera, Ninja Refrigeração nativa aí. Feita. Estamos com o técnico Jax aí. Estamos com essa lave seca Samsung. Eu nem sei nem o modelo dessa onça aqui. Qual o modelo dessa máquina? Aqui atrás aqui, ó. Tem, eu etiquetei? Tem a etiquetinha aqui, tá? B, não. WD o quê? WD 10, 6, né? 6. WD106. Ó. O problema dessa lave seca aqui, olha a situação. Esse aqui tá um cachorrinho, um mau que gosta de mijar. Olha o que o cachorrinho fez. Só mijo. Se ele mijou assim, imagina cagando. Tem que trocar, ó. Câmera frontal aqui foi pro pacote. Olha o tamanho do rombo. Tamanho da joia do buraco. Ó, aqui já era. Aqui, vazamento. Eixo tripé. Pacoteira. Essa quase foi. Essa aqui quase foi, mas não foi. Né? Mas, olha, comeu um pouquinho na lateral. Rolamento travou. Nada. Nem pra frente, nem pra trás. Vamos dar um grau nessa lave seca. Olha a sujeira. Suja. Deus me livre. Ó. O bichinho tá sujinho, tá dolorosa essa aqui, mas com a gente nós dá um jeitinho aqui. Deixa ela top novamente aí. Vamos aí, energia refrigeração, galera. Nós atendemos aí Brasília, região em torno, tá? Fazer manutenção em lave seca, lava roupa convencional, lava louça, micro-ondas, geladeira. Se tá com seu aparelho ali que tá pra fazer um orçamento, chama a gente aí. Tchau, obrigado.